cascade dessa merda aqui. 10 kills com 5 com o bolt action. Me pegou com o canhão lá do outro lado, cuzão. Cagado, caralho. Moleque, matei muito agora aqui, viu? Cuzão. Ih, cara, meu mouse, filho da puta. Porra, me fudendo agora esse mouse. Mentira, caralho, vai. Pelo amor de Deus, velho. Nossa, triple kill, toma, chupa. Agora mitei, cara. Puta que pariu, mano. Morri com prazer sexual agora, viu?